pessoal, tudo bem com vocês? Espero que estejam todos bem. Hoje eu vim aqui mostrar um pouquinho do enraizamento de algumas orquídeas minhas com o uso do enraizador da agro-oceânica. Tá? Eu uso os produtos da agro-oceânica, como já falei em vários vídeos para vocês, porque são produtos naturais, não agridem o homem nem o meio ambiente. Então, por isso que eu gosto muito dos produtos, tá pessoal? Porque eu trago aqui para o meu cultivo o que tem de mais natural para as minhas orquídeas. Para ficar é, o mais natural possível, tá? É... Então eu vou mostrar para vocês essa Catleia. Eu tenho ela há algum tempo, ela ainda não floriu comigo. É uma das plantas mais antigas que eu tenho. Comprei mudinha. Ela tá plantada nesse cachepô. E eu faço a adubação quinzenal com o Agroceânica Raízes, igual eu sempre falei para vocês, né? E olha só, pessoal. Que espetáculo que tá. Isso aqui é aquela caninha que, que a gente tira, né, com o tempo. Então, a adubação. Olha como que tá linda. Olha só. Bastante raiz nova. Tá muito bonito. Olha aqui, gente. Presta atenção nesse enraizamento. Eu tô usando também o alga folha da Agroceânica, pessoal. Eu comecei a usar ele também e tá tendo um ótimo resultado, ó. Essa aqui é uma outra que eu já faço uso faz tempo nela, ó, como que tá. Raízes novas. Ela abraçou o cachepo. Essa aqui são algumas mudinhas que eu comprei no orquidário online, e que elas estavam bem debilitadas. Foi uma das primeiras compras que eu fiz, pessoal, pela internet, quando eu iniciei o meu canal. Então a planta chegou bem debilitada. Eu achei que eu ia perder. Mas olha só, pessoal. O enraizamento aqui. Mas tá muito bonitinha. Olha essa. Olha que gracinha. Aqui balança demais, pessoal, porque os os vasos estão pendurados, tá? Ó. Tudo isso, pessoal, é resultado do Agro-Oceânica que é o, o Amino peixe raízes, tá? Aqui vai dar flor, ó. Tá perdendo as folhas, já tem os carocinhos aqui de flor, ó. Vamos ver mais enraizamento, gente. Olha essa aqui, ó. Essa aqui eu troquei faz pouco tempo, ela tava no vaso, eu pus no um cachepô. É uma alma aqui. Uma BLC é um cruzamento ó aqui. Ela é muito perfumada. Essa aqui eu já comprei com flor então. Eu esperei terminar a floração e fiz o replante. Ó, então tá aqui ó. Raiz vindo aqui, tem raiz para todo lado. Essa também eu fiz o replante há pouco tempo. Já tem raiz apontando aqui. Essa é a outra catleia que eu tenho que faz muito tempo também que que eu tenho ela faz dois ou três anos, não lembrar o certo, e depois eu comecei a adubação com o, o aminopeixe o, raízes, ela começou a emitir muita pontinha verdinha pô, e raízes novas, tá? A raiz, pessoal, as raízes, né, elas bifurcam, tá? Então, não tem necessidade de cortar a raiz, eu não sou a favor do corte das raízes, mesmo no replante. Eu não corto raízes, tá? Então, tá aqui. Tá linda. Olha só. E ela. Esse tempo todo comigo nunca floriu. Após o início da adubação, tá vindo um botão aqui. Não dá pra ver bem, mas tem um botão aqui, ó. Tá bem gordinho. Aqui nela também. Deixa eu ver se tem mais alguma aqui pra mostrar pra vocês. Essa fal, que vai dar flor. Ó, raiz hoje, eu ainda não joguei água. Tá que o sol ainda tá tá um pouco quente. Vou esperar dar mais uma esfriadinha para jogar um pouco d'água nelas. Tá, então a gente tem bastante enraizamento legal aqui hoje pra mostrar, ó. então, pessoal, é resultado, tá, é um produto que eu confio, é um produto que eu gosto. Eu me apaixonei. Desde o primeiro mês de uso, o valor dos produtos são acessíveis, tá? Entrega rápida, uma empresa muito confiável, pessoal. Então eu sempre venho falando para vocês deles, aqui no canal é um parceiro nosso. E para quem é inscrito aqui no nosso canal, tem também um cupom de desconto nas suas compras sobre os produtos. Esse cupom não se aplica ao frete, tá? Então, o que, que você tem que fazer? Ao fazer a compra, no, é, no finalzinho da compra, você vai colocar o cupom. Olha, esse é um sídio, gente, quanta raiz. Presta atenção nisso aqui. Vocês vão colocar o cupom FLÁVIA10, escrito todo em maiúsculo e numeral 10, tá? Vou deixar escrito aqui na descrição para vocês também. E aqui no nosso canal, tem um vídeo ensinando vocês a comprar no site da Agroceânica. Então, corre lá para comprar que você vai ficar muito satisfeito, pessoal, com os dos produtos. Tem o kit de orquídeas e tem também os produtos separados, tá? Então tem o pote pim pim tem o amino peixe raiz, o amino peixe garden, o alga em folhas, em folhas e tem o óleo de nim. Eu faço uso de todos esses produtos no meu cultivo. Só uso o produto da agroceânica, pessoal. Não uso produto diferente aqui nas minhas plantas. Então, tudo isso que eu mostro para vocês no canal é resultado da minha adubação, tá? Olha que linda, espetáculo, né? Então é isso, pessoal. Só queria mostrar para vocês um pouco de raízes hoje, tá? Então eu vou pedir para vocês se inscreverem no canal, ativar o sininho e curtir o vídeo e compartilhar se você gostou nos grupos que vocês estão para ajudar o canal a crescer. Para eu poder trazer mais conteúdo para vocês, pessoal, um abraço!